E aí, gente, tudo bom? Olha eu de novo, seu novo vice-prefeito, professor Willams, número 23. Então, eu tenho uma notícia boa para vocês. Graças a Deus, faltam poucos dias para essa barulheira acabar. E junto com ela, as brigas e as intrigas sem fundamento. Nossa, que bom, né? Eu vi cada coisa sem futuro e desnecessária. Mas olha, eu e Paulo Cadillac, nós queremos agradecer pelas portas abertas e, acima de tudo, pelo seu apoio e seu voto de confiança. Nos sentimos honrados em ser representantes de Candeias, Triunfo e Região. Que bom que vocês decidiram votar no 23. E, como a gente já está no final da reta, nada melhor do que dar um incentivo para relembrar. É 23, é 23, o povo quer mudança já. É 23, é 23, é o povo que vai ganhar. Um abraço, gente. É 23. Um abraço. Obrigado.